Fala, nação tricolor. Um resultado que por ontem à noite, que por um lado foi bom e por um outro lado foi ruim. Parece até inacreditável a situação do time. Eu até considero o empate contra o Santos bom, porque tipo, o Santos tá bem, bem, mas se bem que é melhor do empatar do que perder. E além disso, o Santos jogou sem alguns titulares, então acho que não dá para dar muito importância. O ataque mais uma vez não funcionou, mas sabe o que é engraçado? Quando a dupla de zaga do início do ano, que no caso era Renato Chaves e Henrique, eles pararam de tomar gol simplesmente. Em 4 jogos, foram 3 gols contra um, 2 contra o Sport e 1 contra o Atlético Goianiense. Eu admito até que eles estão jogando melhor que o início do ano. Não tem, parece que até nem mais nenhuma bola passa por eles. E sem falar que o ataque não tá bom, não. Os três melhores do Flu na noite de ontem eu vou falar: Wellington Silva, Wendel e Lucas. Porque o Wendel tá jogando mais de armador que o Scarpa. Aproveitando para gastar o Scarpa. Scarpa quase não tá jogando nada. Nada. Tá jogando, como diz o cavalinho do Flum, futebol medíocre. Medíocre. Por que o Wellington Silva? Porque ele e o Léo não apareceram no ataque agora nesse no primeiro tempo. Mas agora no segundo tempo, o Wellington Silva ficou mais aberto que o Léo. Sem falar que o Lucas foi decisivo nas jogadas do primeiro tempo. Sempre ficou aberto, sempre se adiantou. Mas se você me perguntar quem foi o pior jogador do Fluminense, mas que também não foi assim, o pior da história, Orejuela. Duas bobeadas dele que quase custaram o jogo pro Flu. Eu não acredito que ele tá jogando desse jeito. Deu dois passes numa bobeou 2 vezes, quase que o Flu dança. E sem falar que não posso também reclamar do Orejuela, não, porque também foi um jogo de altos e baixos. É um tal de errar passe ali, errar passe lá. E sem falar que logo no início do segundo tempo, o Dourado, que nem. Que quando. Que devia estar fazendo a função do Scarpa, a partir de armador, passou para o Wendel. Wendel que perdeu um gol que podia ter decidido o jogo. E olhe lá. Podia ter sido a melhor chance do Flu no jogo, talvez no jogo inteiro. Sem falar que Júlio César decisivo mais uma vez. Defendeu defendeu umas duas, três bolas quando a defesa do Flu parou de funcionar novamente. Agora não dá mais para empatar. Não dá. É o time que mais empatou. Se você fizer a contagem oficial, é assim. Fez assim: Atlético Paranaense, Flamengo, São Paulo, Chapecoense, Bahia, Esporte, Santos, etc. Etc. Agora não dá mais para empatar. A gente vai ter que vencer o Atlético Mineiro a qualquer custo. A gente também não pode dar mole para o Atlético, não. Sei que o Atlético não tá numa fase daquelas que é excelente, mas também não dá para bobear, principalmente dentro de casa. A gente vai ter que aproveitar as desvantagens do Atlético, principalmente. Voltando do jogo. E o Abel? Ele podendo substituir o segundo tempo inteiro, vai botar no final Marcos Júnior, Pedro e Robert. Os três de xerém que não fizeram nadinha. Marcos Júnior só sofreu falta. Pedro não apareceu em um lance. Robert, muito menos. Acho que o Abel esperou o Levi Culpe terminar para poder fazer as 3 alterações. E além, eu não entendi por que que ele colocou o Léo. O Marlon tava numa fase muito melhor que ele vai colocar o Léo. Como eu já falei, ele mal apareceu no primeiro tempo. E aí só ficou se defendendo.
Mas também vai ter que vencer o atleta. Não tem a missão só de vencer o Atlético, como também tem de vencer o Vasco. O Vasco, a gente dá para vencer os dois times. Os jogos não vão ser fáceis, não vão, mas o time tem que ir pra cima, tem que ir com força. Eu até apoio, eu até. Se você apoia o Robinho no lugar do Scar, até entrar no lugar dele no contra o Atlético, deixa aí nos comentários. Mas enfim. Como é que eu posso dizer? A gente vai ter que vencer mais. Se a gente quiser ter uma chance de chegar no G. No G6, a gente vai ter que ver, continuar a vencer. Não dá mais, como eu digo, não dá mais para empatar. Vamos para cima, vamos com raça, vamos com força. Brasileirão tá na reta, tá quase na reta final. Saudações tricolores.